E aí, amizades, beleza? Eu sou Gbige e hoje eu vou fazer um desafio para meu amigo Shigeru Miyamoto. Todo mundo sabe que eu dediquei o mês de março a The Legend of Zelda, né, que completou 30 anos, então todos os dias eu fui fazendo vídeos. E dia 1º agora, eu que vou completar 30 anos. Então nada mais justo do que o Shigeru Miyamoto, ele fazer um vídeo homenagem a mim. Para cumprir este desafio, você tem até 72 horas. Se não cumprir, eu não vou fazer aquele vídeo que a gente tinha combinado de Star Fox. É isso aí, amizades, até uma próxima. E Shigeru, eu conto com o teu vídeo. Até mais. Esse filho da puta coloca o Mario no pedestal e as outras criações enfia no cu.